Fala pessoal, beleza? Trazendo mais um vídeo para vocês da manutenção. Fiquei meio sumido, vou falar mais no finalzinho sobre a questão dos vídeos aí de Quest, UP, etc. Eu vou falar pro finalzinho para que aqueles que vieram ver sobre a manutenção já fiquem as informações. Bom, a gente tem três itens novos, que no caso são três visuais, são esses aqui: o aparato flutuante, a cartola e o lenço de disfarce. Esse lenço de disfarce, do disfarce, ele parece com o lenço infame, só que ele é mais voltado pro visual. Então, para aqueles que gostam do estilo, né, do lenço infame, vai gostar desse visual aqui. Então, eu vou deixar para ver a GIF no Visual Bro que eu vou mostrar para vocês, porque aqui no site não tá a GIF deles. Além disso, a gente tem esses equipamentos na loja, né? Esses dois visuais aqui e esses equipamentos aqui. Bom, esses equipamentos aqui, ó, pegando esse aqui, a toalha do mochileiro, e o traje de luta de Jogos Vorazes, é bem legal. Esse aqui é basicamente voltado para arqueiro. E essa bota aqui, Pororoca, ela é bem legal também para as classes mágicas. Então esse aqui quebra muito galho. Vamos ver a descrição deles. O traje de luta, ele é o seguinte. Ele vai te dar dano físico à distância mais 2%. E baseado no refinamento do 7, né, até o 9, você vai refinando ele. Ele vai te dar alguns pontinhos, né, como tornar a armadura indestrutível em batalha, no mais 7 ou mais. No mais 8 ou mais, o refinamento, dano físico à distância mais 2% adicional. E no mais 9 ou mais, dano físico à distância mais 3% adicional. Então você tem uma arma que não, uma armadura que não quebra, né, uma armadura que não quebra. E você tem um dano à distância aumentado. Além disso, ela vai te dar conjuntos, né, uns benefícios baseados no conjunto. Bom, aqui tem vários conjuntos, eu vou estar citando alguns aqui, como por exemplo, o arco incendiário mais a flecha de fogo. Você vai ter o quê? Dano físico à distância mais 20%. Além disso, você vai ter resistência à propriedade de fogo menos 10%. E arco com refinamento mais 10 ou mais. Velocidade de ataque mais 1. Basicamente, é para todos os outros conjuntos isso aqui. Então, ó, o segundo conjunto. Arco glacial mais a flecha de cristal. Dano físico à distância mais 20%. Desativa a chance da arma de infligir o congelamento. E arco com refinamento mais 10 ou mais. Velocidade de ataque mais 1. Então basicamente todos vai te dar esse velocidade de ataque mais 1 se você tiver com arco mais 10. E todos eles vai te dar um aumento de dano, tá? Física à distância. Então, ó, mais 20%, mais 20%, mais 20% e mais 20%. A única coisa que vai diferenciar é essa parte de desativar a chance de algo da arma. Então é basicamente isso. A armadura, ela é muito boa para quem joga com a classe que utiliza esses tipos de arcos aqui. Que aí você com o arco mais 10 e com a flecha e o arco, você vai ganhar basicamente todos os buffs dessa armadura. Ainda mais se ela estiver com um bom refinamento. O nível necessário é 80 e todo mundo pode estar utilizando. Bom, esse item aqui seria basicamente o conjunto dele, que é a toalha do mochileiro. Bom, o que, que ela vai nos fornecer? Ela vai nos dar dano físico à distância mais 2% e ela vai basicamente rodar voltado nas duas habilidades, Tempestade de Flechas e Temporal de 1000 Flechas. Bom, no Refino mais 7 ou mais, ela vai diminuir o custo de SP da Tempestade de Flecha menos 20 e o da Temporal de 1000 Flechas menos 60. A partir disso, com os refinamentos, né, você tendo um refinamento aí, você vai ter um aumento de dano à distância. Dano físico à distância mais 2% e dano físico à distância mais 3%, no mais 8 e no mais 9. Agora, com o conjunto dos arcos que a gente viu lá na armadura, conjunto arco incendiário mais a flecha de fogo. A cada refino da capa, dano de tempestade de flecha e temporal de 1000 flechas mais 5%. Arco com refinamento mais 10 ou mais, velocidade de ataque mais 1. Então você tem isso para o conjunto de arco glacial, de arco do vendaval e do arco da terra também. Então você pode ver que é para praticamente você spamar essa habilidade, você sempre está utilizando ela, porque você, o item vai estar tirando o consumo um pouco de SP, né? Menos 20 para um e menos 60 para outra, para você poder utilizar mais vezes e vai estar aumentando o dano de ambas. Então é um ótimo item, um ótimo combo aí para quem gosta de estar utilizando e para quem utiliza esses arcos e flechas durante o up. Então é um item bem legal para vocês estarem dando uma olhada. Bom, o próximo é o Salmão Faminto. Ele é um item bem tranquilinho, ele diminui em 10% o dano recebido por monstros de propriedade de água e pequena chance de derrubar o consumível peixe fresco ao derrotar monstros do tipo peixe. É impossível de refinar e ele é para o topo.
Se eu não me engano, o peixe fresco é o consumível, né, para você estar recuperando HP. E ele é um item bem legal para aqueles que estão level baixo. Então, para quem está level baixo, esse consumível é muito bom para você estar recuperando. A partir até do level 50, 60, 70 a mais, ele não já é tão bom assim para ficar curando. Ainda mais quem tem muito HP. Agora, quem tem pouco HP, aquelas classes que tem menos HP e apanha muito, esse peixe fresco ele ajuda bastante. É um consumível de recuperar HP. Bom, a gente tem agora a Bota Pororoca. Esse item bem conhecido no servidor. Ele é basicamente voltado para o elemento água, né? Ele vai te dar alguns benefícios. Aumento de dano, né? Em relação à parte mágica e água. Bom, começando. Defesa mágica mais 15. HP SP máximo mais 3%. E dano mágico mais 2%. Habilita dilúvio nível 5 e dano mágico de propriedade água mais 2%. Isso só de natureza dele. Comprou o item, equipou, é isso que ele vai te dar. A partir do refinamento mais 5 ou mais, HP SP máximo mais 7% adicional e dano mágico mais 3% adicional. Dano mágico de propriedade de água mais 3% adicional. Então você pode ver que ele vai te dar HP SP, dano mágico e dano mágico de propriedade de água. Isso vai ser também para o mais 7. Então você vai ter bastante coisa, sabe? Tanto para o HP SP quanto para o dano mágico e dano da propriedade de água. Além disso, o conjunto Bastão de Lágrimas, a cada nível de esfera d'água, dano da esfera d'água mais 30%. A cada nível de congelar, ignora mais 5% da defesa mágica do oponente. A cada refino da arma, dano de esfera d'água mais 20%. E dano mágico da propriedade de água mais 4%. Então esse item aí é muito bom para você upar contra monstros do elemento fogo. Eu usei bastante ele no meu Kagerou na época, porque o Kagerou ele tem uma habilidade de água, né, de gelo, de você atacar no monstro. E com esse item, matando o Magmaring, eu basicamente era OH, matava os Magmaring fácil. Que aumentava muito o dano em relação a isso. Então é um ótimo item. Tem um outro item também no mercado hoje em dia que ele é parecido, eu não lembro o nome do item, mas ele é uma bota também, voltado para o elemento fogo. Mas são os ótimos itens para você estar utilizando para UP. Bom, vamos dar uma olhada nos visuais novos, né, a GIF, no Visual Bro. Eu vou deixar o link na descrição de tudo, tá, tanto do Bro Inc, as quests, os eventos que estão, que eu vou falar já já, do site da Level Up e o do Visual Bro para vocês estarem olhando. Então a gente tem aí o aparanto flutuante, né, tão bonitinho aí, tem bastante brilhozinho nele, ele fica em meio, aqui lá. A gente tem a cartola, né? Essa cartolinha, topo, bem legalzinho para combinar com a roupinha marrom. E a gente tem o lenço do disfarce aí, que é o estilo do lenço infame. Fica na parte de baixo. Então bem daorinha para quem gosta dessa cor preta. Ele vai combinar bastante, esse lenço infame aqui, eu acho que combinaria bastante com... cadê? Tem um chapéuzinho que ele veio, que é bem legal, esse aqui, ó. Talvez combina, não sei. Talvez. Mas é bem legalzinho esse chapéu aqui também. Bom, então esses são os visuais que vieram esses três aí. Sobre o Bro Inc, pra quem não sabe, o Bro Inc na página principal dele, ele sempre deixa as informações dos eventos que estão ativos. Então, sempre, terminou a manutenção do jogo, ó, tá aqui bonitinho. O jogo fica offline para manutenção semanal todas as terças-feiras das 4 horas às 11. Então você já sabe quando ocorre a manutenção. Terminou a manutenção... Vem aqui no Bro Inc e dá uma olhada para ver se tem algum evento ativo. Se tem, você vai lá, clica e vê sobre o evento. Se não tem, se não está escrito ativo, é porque não tem nenhum evento ativo. Então, você não vai ficar perdido no jogo. Então, tem aqui evento Log Gun, União de Solteiros, evento de rifa, doação diária, mapas especiais, GFNIA e etc. Então, se tiver ativo do lado, é porque entrou no jogo, beleza? Então, a gente tem dois ativos, que é União dos Solteiros e Ticket de Rifa. Eu não cheguei a fazer, não fiz União de Solteiros e o Ticket de Rifa bastante gente já conhece, que ele não é novo, né? Mas eu vou deixar o link na descrição para que vocês possam dar uma olhada, né? Tem já bastante vídeo dos parceiros que colocaram aí do União de Solteiros. Vocês podem estar dando uma olhada lá, porque eu não fiz, né? Então vocês podem estar dando uma olhada nos outros canais de Ragnarok. Mas são ótimos eventos que vocês podem estar fazendo para ganhar itens e consumíveis. O ticket de rifa também, principalmente esse aqui é o que basicamente você vai ganhar bastante itens inconsumíveis para estar utilizando, principalmente para quem joga de bioquímico.
Bom, então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Desculpa aí, às vezes eu gaguejei na hora de ler algumas coisinhas. E, sobre a questão dos vídeos, né? Já ia esquecer. Vai vendo. Os vídeos, eles estão sendo demorados agora. Porque, pra quem não viu, eu espero que veja o vídeo dos primeiros passos. Ele foi de um jeito bem diferente que eu fiz no canal. Que foi basicamente contando a história mesmo. Como aquele vídeo era só de diálogo, basicamente ficou dessa forma. Se tivesse alguma questão de matar monstro, etc, teria mais coisa no vídeo. Mas ali era só diálogo, então eu fiz aquele jogo de câmera de ficar apontando para quem estava falando, etc, e ficando bem legal. E quem está narrando é o meu amigo agora. O que eu achei bem da hora, ficou bem legal, ele conseguiu interpretar de uma forma muito boa, né, e narrar de uma forma bem legal. Então, se caso você estiver gostando desse estilo de vídeo, cara, dá um likezinho lá, porque eu vou estar sabendo disso e vou estar produzindo mais ainda conteúdo assim. E esse tipo de conteúdo, ele demora um pouquinho para ser feito, porque agora são duas pessoas fazendo a parte da narração e eu fazendo a parte de edição. E fazer esses joguinhos de câmeras, ainda mais o tempo do vídeo, cara, é um pouquinho chato, porque leva bastante tempo para ficar colocando, enquadrando certinho, pá, destacando, ficando tudo bonitinho. Então é algo que demora um pouquinho, mas são vídeos que vão ficar bem legal e pode ter certeza que agora pode não ser tão interessante para muita gente, né? Mas a partir do momento que eu fizer bastante vídeo, uns 20 vídeos sobre isso, a história do jogo, e você for ver em sequência, vai ficar muito da hora. Você vai ver que vai ficar contando a história e vai ficar bem legal. Então eu espero o apoio de vocês nessa nova jornada aí, nesse estilo de vídeo, né? E se você gostou, deixa aquele like que vai ajudar muito o canal. Beleza? Então até a próxima. Valeu e falou!